A segunda maior cidade do Azerbaijão está a ser alvo de ataques arménios. De acordo com o Ministério dos Negócios Estrangeiros azerbaijano, em Ganja, um civil foi morto e 4 ficaram feridos este domingo, na sequência de um ataque com mísseis à cidade. O Ministério da Defesa da Arménia negou que o ataque tenha tido origem no país. Foi através do Facebook que o líder separatista de Nagorno-Karabakh, afeto ao lado arménio, confirmou ter ordenado o disparo de mísseis em direção a Ganja, mas apenas a alvos militares, e ter cessado o ataque para não fazer vítimas civis. As forças rebeldes do enclave alegam ter destruído o aeroporto militar de Ganja como resposta aos ataques azeris à cidade de Stepanakert durante a manhã de domingo. Um feito, contudo, desmentido pelo Azerbaijão, que já ameaçou retaliar o ataque da Arménia. A troca de acusações e desmentidos entre os dois países acompanha a escalada de violência. Teme-se que o número de mortos, entre civis e militares de ambos os lados, seja superior ao revelado pelas autoridades.